amanhecendo nesse paraíso de interior, no canto dos passarinhos, na paz, no ar mais puro, sem cheiro de trânsito de São Paulo, de gasolina, de combustível, de correria. Iniciando mais um vídeo aqui pra vocês no canal. Hoje é sábado, dia 6 de junho. Estamos aqui amanhecendo nesse lugar maravilhoso. Ai, que sol delicioso, gente. Que sol delicioso. O dia amanheceu maravilhoso. Olha esse solzinho. Ui, delicioso. Agora a gente vai tomar café. E é isso, gente. Aproveitar. Olha esse céu, gente. Azulzinho, sem nenhuma nuvem. Coisa linda. E aí eu já te convido a vir clicando no gostei, se inscrever, deixar seu comentário, me ajudar aí no meu canal, pro meu canal crescer, tá bom? E as crianças, uma criança na rede, tá aí na rede, gostosinho? A outra criança ali, pinguinho de gente, marido na pedra, tomando a vitamina D, né? Eita, filha, olha olha, já é. É nóis. Diz que os meninos estão aqui, fazendo. Mãe, montando a fogueira. No marshmallow. Ai, que delícia! No marshmallow. E o outro, gente? Oh, meu Deus. Ele vai escorregar e cair em cima da fogueira e derrubar tudo. Derrubar? Nossa, velho. O que tem? Ué, tem aqui, ó. Vixe. Bom, gente, tomamos café. Aí, o Zaf tá aqui. Você tá brincando com pedra, com papel, com folha. E os meninos tá ali caçando graveto pra acender o fogo da chama. Tome. Joga no chão, depois vai pegando. Lavando o carro. Está lavando o carro, é. Tome. Eita, e molha a roupa toda. Aleluia. Oi, pai. Dá um vídeo de trás aqui. Pai, passar no vidro. Vem ver. Passa no vidro. Não deu todo o vidro. Ó, Só... tá vendo? Tem que passar no vidro completo, ó. Tá vendo? Tudo certinho, ó. Aqui certinho, ó. Fazer o desenho do vidro certinho. Jesus, é o outro. O outro tá tomando banho, gente. Vai lá do outro lado, Culu. O vô colheu as mandioca ali, tava aqui descascando. Mãezona já tá aqui, colocando a canjica pra tomar de posse. Vai no melão. Não, esse aqui tá comendo a casca. Me dá aqui, deixa eu dar mais pra você. Cadê o vô pra ver isso? Vem ver, vô. Olha, vô. Toma. Eu chamo. Mostra pro vô que você tá comendo melão. Ganhei presente da avó, olha, sabonete, perfume com hidratante, gente, esse Luna Nude. Nossa, maravilhoso o cheiro, coloquei aqui no braço. Esse creme facial, esse gel esfoliante, esfregar o rosto.
E peguei esse refil aqui de desodorante masculino pro marido. E esse tônico facial de limpar o rosto, né? Tirar maquiagem. Maravilhoso. Presente da avó. Eita, coisa bem. Aí agora aqui já começou o quê? O negócio da barbeiro. Do barbeiro. Entendeu? E aí tá aí. Agora no salão, né? Aqui acontece de tudo, gente. Foi lavar rápido. Agora barbeiro. Tá tendo umas comprinhas ali na loja da Bote e da Natura ali dentro. Vou mostrar pra vocês. Minha mãe aqui, ó. Olha pai gastando. Aí, ó. Ela nas compras dela. Tá vendo, gente? Ela tá na loja. O outro que não para. Tá com a camiseta do Lucas, ó. Porque eu trouxe roupa de frio pra essa criança. Mas no solzinho tá gostoso. Conta. E o Lu, o que o Lu tá fazendo? Aqui, ó. Do cabelo? E você? Vai cortar também? Vai? Vai cortar seu cabelo também? Tira aqui da mão. Você tá limpando o irmão dele. Ó, o vozão, foi buscar o pé de alface, vozão. Coisa linda. Olha, verdinho. Olha que lindeza! Sem agrotóxicos. Aí, ó, limpinho. Olha aqui, ó, saindo uma saladinha da melhor forma. Tem uma mandioquinha. Direto do pé, saladinha, mostrando pra vocês. Aí tem mais o que aqui? Vamos corear tudo. Ó, arrozinho da mulher com piqui. Feijão, feijão. Ali tem uma carninha cozida, delicinha, restinho de arroz. Toma de posse. E cadê a bonita? Cadê? Ó a bonita aqui, ó. Cozidinha já, canjica. Aí podia fazer já pra comer de sobremesa, né? Depois, né? Eu vou fazer. Não, sim, tudo no seu tempo. A mãe já colocou leite aqui, ó. Gente, o que eu tava com vontade de comer canjica não tá escrito. Que eu vou me acabar, porque depois a dieta tem que retomar. Aleluia. Aqui, com o cabelinho na régua. Tá na régua aí? Alinhado. Eita, sobrancelha, sobrancelha. Ó, vai limpar até a sobrancelha, vai. Sobrancelha de milhões. Eita, não. Quero não. Depois tudo. Finalizando aqui, ó, canjiquinha, ó. Paçoquinha. Ah, não vai prestar não. Eca. Almoçar, carne cozida, mandioca, farofinha, piqui. Ô, gente, deixa eu falar pra vocês, já comeram piqui? Assim, ó. Piqui. Sabe o que é piqui? Você tem que comer assim, raspando, ó. Por quê? Dentro dele tem espinhos. Tem que raspar devagar. Porque se você raspar onde tá o espinho, gente, isso aqui gruda na alma, entendeu? Diz minha mãe, né? Eu nunca me arrisquei a chegar até isso. Aí você vai raspando assim por dentro, já. Não. Aí você raspa, come e come com comida. Aí, pronto. Bom, hein? 2,000 years later. Bom, Brasil. Depois do almoço, ó. Nada melhor do que eu mexer com tinta. Aí, vou retocar a raiz do meu cabelo, ó. Aqui. Já tá o quê? 1, 2 dedos de raiz. E aí, né, gente, ruivo é isso. Aí, a mãe vai retocar a raiz pra mim. Meu celular pus pra carregar agora, então vocês não vão acompanhar, só depois, tá? Então fica com depois. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, vai! Gente, lá, olha aqui, pintei meu cabelo. Vou trazer pintei meu cabelo, vou trazer o resultado pra vocês amanhã, tá? Porque já tá de noite. E ó, tem menino aqui, ó, brincando com fogo pra se queimar. Ó, ó. Ai. Minha nossa, queria ver fazer fogo igual Largados e Pelados. É difícil, acho que. Se não pegar. Já pegou, já. Põe só pro meu cabelo aí, você vê. Pensando que pegou.
Já pegou? Já pegou. O que é esse, mãe? Aí, ó. Vê isso, pegou. Tá sabendo fazer fogo não, homem, gente. Aqui tá Aí, ó, tá enorme, pegando. aqui, ó. Só que tá... Aí, ó, toma bem na tua cara. Sai daí, menino. A cara do... Aí pagou. Porque esse tava fraco. Tô fraco, tô fraco. Tá fraco mesmo. Ah. Olha o fogo, mamãe. Agora é só prosear. Ó, também. É fogo, mamãe. Também. Ó, nós no fogo. Tá vendo fogorel? Fogueira. Ó. Fala, fogueira. Ih. Olha lá, ó. Quem é esse fogo? Ó, caiu. Ó, caiu. Caiu. Ó, pai, caiu. Daí. Entrei aqui para o quê? Cortar a calabresa e o bacon para fazermos o caldinho de mandioca. O caldo de mandioca. De mandioca. Mamãe arrasa. Aí aqui tem milho cozinhando, que eu não vou pôr a mão, porque eu não sou besta, senão vai queimar minha mão. E delícia, gente. Pura, pura, pura. Riqueza. $2,000 years later. Oi, gente. Outro dia. Ó. Meu cabelo. Aí, gente, o resultado do cabelo. Retoquei o laranjinha. E aí, ficou assim, gente. Vou finalizar o vídeo aqui pra vocês. Espero de verdade que vocês tenham gostado do vídeo. Não esquece de clicar no gostei, de se inscrever, deixar um comentário. E é isso, gente. A gente já tá indo embora. Vou iniciar outro vídeo pra vocês. E fomos. Foi maravilhoso. Deus é bom. Deus é bom o tempo todo. Proporciona essas coisas pra gente, né? Faz tempo que a gente não vem aqui na casa dos avós, bisavós dos meus filhos. E Deus preparou esse tempo. Então, só agradecer. E é isso. Beijo. Dá beijo, manda beijo. Beijo. E até o próximo vídeo. Tchau. Vai. Fui.